Eu levei 50 dias pra fazer essa missão no King Legacy, a fim de conseguir os itens que vão se tornar impossíveis de pegar no futuro. Quer saber como que eu fiz essa missão? Quais são os itens e todos os poderes de cada um? Vem comigo assistir esse vídeo até o fim que eu vou te mostrar. Pois é, sendo mais exato, eu levei 54 dias pra conseguir completar o passe de batalha do King Legacy, o Champions Ascent Battle Pass, que lançou no dia 3/5. E agora, 26/6, eu consegui completar essa belezinha. Existem 3 formas de você conseguir completar esse passe. A primeira delas é você fazendo as missões diárias, que foi o que eu mais fiz, porque era o mais rápido entre os outros métodos. Então, você fazia missão diária aqui no segundo mundo, fazia também no primeiro mundo, que garantia pra você mais ou menos aí uns 9 mil, quase 10 mil de experiência. E cara, no total você ia conseguir 70 mil de experiência quando fizesse as missões diárias. E existe também mais outros 2 métodos. O primeiro é você derrotando Hydra. Ao você derrotar Hydra, você ganha bastante ponto do Battle Pass, bastante ponto mesmo. O problema é que Hydra você não consegue enfrentar sozinho, é chato pra caramba. Então você tem que reunir uma galera, você tem que ficar esperando spawnar a Hydra, depois ir lá derrotar, é um processo chato. E também temos o método pra você fazer, que é derrotando Sia. Eu fiz o método mais tranquilo, que foi o seguinte: fazer missão diária. Por isso que me levou bastante tempo. Quando eu comecei a pegar aqui a reta final, eu precisava fazer 2 vezes as missões diárias, ou seja, em 2 dias para upar um nível. Mais ou menos aqui no nível 40 para frente que eu tive esse problema, que é o Traveler's Hat. Esse daqui é a parte gold, então você só vai conseguir quando você tiver comprado o Battle Pass. Então aqui na parte gold nós temos esse chapéu, que seria o chapéu do Zop. Bora equipar ele aqui. A gente já consegue ver que ele reduz em 2% todo o damage. Não é dos melhores, mas é aqui o chapéuzinho do Zop. Um outro item é aqui do passe free, o Golden Shoulder, que é aqui essas ombreiras. 5% a mais de vida e reduz em 5% o damage. É interessantinho, tá aqui essas ombreiras brabas que parece daquele boss lá de Barate, lembra um pouco. Você passa um bom tempo sem conseguir um item depois que você pega esse, hein? Porque é no nível 13 e depois você não pega mais nada de item assim equipável. Apenas material, algumas frutas e depois a gente chega aqui. E pra piorar, esse item é um item que você só consegue se tiver o Battle Pass comprado. Ele dá mais 15% de damage de fruta e mais 1% de vida. Então a gente equipa ele aqui e olha só que treco horroroso. Meu Deus do céu, cara. Iratus Mask. Mais 15% de vida e reduz em 5% todo o damage. Vamos equipar aqui essa máscara. Braba pra caramba, bem bizarra. Parece a máscara do Orokodak, só que bem mais cramunhão. Negócio esquisito pra caramba, muito feio. Shimenawa Belt. Esse item aumenta em 15% o nosso damage de Sword. Ele já bate de frente aqui com o Night Necklace. Ou melhor, ele até é melhor que o Night Necklace, que o outro ali. Parece aquele item que o nosso querido amigo Odin utiliza, né? Esse treco que ele usa amarrado aqui. Beleza, então conferimos mais um item. E o próximo é grátis. É o item do Cyborg do Frank, mano. Ele aumenta em 2% life. É um itemzinho bem michuruca. Mas beleza. Na reta final, cara. Então são poucos itens, né? A gente tem aqui uma coroa. Essa coroa é da hora. Crow of the Sea. Aumenta em 10% o nosso life. E aumenta também 5% o free damage. Então, bora equipar. Olha o tamanho dessa coroa, velho. Eu acho que eu nunca tinha equipado ela, porque eu não tinha reparado o tamanho. Nossa senhora, mano. Maior que a minha cabeça agora. Como é que eu tô sustentando isso? Que é aqui o chapéu do Kuma. Acho que é. Reduz o melee damage em 15%. Ele é um item raro. Não é tão interessante diante do meu ponto de vista. Tá aqui o chapéuzinho do Kuma. Maneirinho. Bem detalhado. Bem bonito. Agora reta final, cara. Nós temos 2 itens que é
muito importante e muito bom. Que é esses dois aqui do 45, Prestige Dagger e também essa espada. Vamos lá, cara. Vamos conferir aqui então o Prestige Dagger. Ele é lendário, ele aumenta em 15% o dano em Sword e aumenta em 5% a vida. Esse daqui é um item muito bom pra você que é espadachim, porque ele é melhor que o Knight Necklace, que aumenta em 10% o nosso damage de Sword. E cara, ele reduz em 5% o damage de Sword. Esse aqui aumenta um pouco a vida. Bom, nesse segundo boost é mais ou menos, mas o negócio mesmo é aumentar aqui o nosso damage, cara. Ela fica equipada aqui na nossa bundinha e é esse daqui o item. Não dá pra ter tanta visão, mas é esse daqui o item, cara. E agora vamos pro nosso primeiro, nossa primeira Sword, que é então aqui a Cerulean Blossom. É aqui essa espadona muito bonita, que pra quem não reparou, essa espada, ela é uma referência a uma espada que tem lá em Sword Art Online, terceira temporada. E eu acho que poucos sacaram essa, hein, cara. Essa daqui é a espada do Eugeo. Eu não lembro o nome dela, acho que é Blue Rose. Eu acho que é isso, mano. Sem tirar nem pôr, essa aqui é uma referência a Blue Rose, a espada do Eugeo em Sword Art Online, terceira temporada. Eu vou até colocar pra vocês aí uma imagem de referência a ela, mano. É muito parecida. É claro que não é 100% igual, mas, cara, é uma referência. Essa daqui, pra mim, tá sendo uma das melhores espadas pra você utilizar aqui no game, beleza? Se liga só, a gente tem o Winter Rose, que a gente usa aqui e ele manda esse negócio de gelo. E você vê que é uma paradinha de rosa, né, de flor também aí no chão. Brava pra caramba. E a segunda skill é o Winter Rose Bloom. Se você reparar, ela é como se fosse um encantamento. E a gente começa a tirar aqui esses negócios, essas rosas. Cara, só tô testando aqui no ar mesmo pra vocês verem como funciona. Agora, vamos testar isso daqui na prática. Você utilizando um item pra aumentar o damage, que é esse daqui, e usando as duas skills, você vai ver como que essa espada é absurdamente boa. Primeiro a gente começa com isso, que é um stun, congelamento. E agora a gente começa aqui a atacar, manda o M1 junto, tamo atacando, e olha só a facilidade que a gente derrotou. Mano, isso daqui é uma espada muito boa, velho. Que espada apelona. E eu vou mostrar pra você como que ela é apelona e também a melhor espada que temos aqui. Pelo menos diante do meu ponto de vista, do que eu conferi, beleza? Minha opinião. Itens do nível 50, Nightcap e Ancient Sword. Eu não curti muito esse Ancient Sword, já adianto pra vocês. Temos aqui agora um escudo e uma espada, cara. Interessante, um item diferenciado, aparentemente nada muito absurdo, beleza? Temos então Life Shield, que é aqui uma skill que você ganha uma resistênciazinha a mais, um escudinho. E o Great Trust Tome, que é um ataquezão aqui, bem parecido com aquele, inclusive, da Phoenix Blade, beleza? E bom, vamos equipar aqui também o outro item pra adiantar o processo, que é aqui o Nightcap. Quando eu vi esse Nightcap, eu pensei, mais um item pra espadachim? Bacana, parece o chapéu do Mihawk. Mas aí a gente vê que ele reduz o damage em 20% e aumenta o damage de fruta em 5%. Então não é um item pra espadachim não, cara. E sem querer usar o Haki do Rei. Beleza. Pelo menos é um chapéuzinho bacana, um chapéuzinho legalzinho. Tá aqui, mas não é o chapéu pra espadachim. Isso foi um pouco confuso. Essa espada, essas duas skills. A primeira então é o Life Shield, então eu usei. E agora eu vou usar aqui, ó, M1. Vou usar aqui também o Z. Beleza? E olha só o tempo que a gente tá levando pra derrotar, mano. Olha o tempo que a gente tá levando pra derrotar. Eu vou atacar. Deixa eu ver se a gente toma menos damage aqui de vez em quando. É, mais ou menos, né? Mais ou menos. Vou usar aqui o shield. Usei. Agora sim a gente toma menos damage. Na verdade, eu acho que ele aumentou só o nosso damage, né? Ele não reduz. É um pouco confuso esse item, mas você que sabe, entendeu, só vendo aqui, já é o suficiente. Comenta aí o que, que você compreendeu. E eu tenho que ativar o haki também, né? Eu acabei esquecendo de usar o haki contra o Kappa. Pera aí, então eu vou usar de novo agora com o haki. Beleza? Então usa aqui M1, manda aqui a skill do Z, maravilha, toma, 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 toma. Agora com o haki pra ficar bacana, pra ficar justo. 14 hits, 88 mil ali. Fica bacana pra ficar justo, deu um reset. E se liga só, olha o tempo que a gente vai levar pra matar aqui o Joey, mano. Carreguei a skill, usei, ativei o shield, toma, toma. Vamos ver
a diferença, cara. Tô clicando, tô em cima dele aqui, ó. Usei de novo. Ele se transformou. Derrotei, né? Bom, aparentemente derrotei. Vamos vir aqui. Eu vou ativar o X. Beleza. E vou mandar aqui o ataque que stuna. E pra cima dele. Pra cima dele. Clica, clica, clica. Cara, olha isso, mano. Olha isso. Derrotamos ele antes dele se transformar. Antes dele se transformar, cara. Deu pra ver, então, que ela é mais eficiente que a outra. Pelo menos, é a minha opinião, é o que eu compreendi, beleza? É o que eu entendi dessa espada. Você pode discordar de mim e comenta aí se você discorda. Vou usar aqui essa skill, manda aqui, congelou, beleza? Cara, o damage é muito maior, olha isso. 89, mas é por conta do life dele também, né? Mas pra ficar bonito, pra ficar bacana, vamos testar ela contra a Sia. Vamos ver o desempenho dessa espada contra a Sia. Eu vou atacar com tudo que eu puder até eu morrer. Vamos ver o damage que a gente vai conseguir aplicar aqui. Então venha, Sia. Beleza, tá aqui o bicho. Calma aí, fica parado, Sia, pelo amor de Deus. Ah, mano, ele deu o spawn bem no pior lugar possível. Usa aqui esse, usa aqui o X e a gente tá atacando. Tá funcionando tudo, tamo clicando, dando M1, bonito, bacana. Olha o damage, cara, tá? Um damage interessante. Congelou, deu o stun. Eu vou ficar aqui só clicando. Ah, mas aí você fugindo, você quebra meu esquema, mano. Você quebra aqui o rolê, né, Sia? Você fazendo isso, você dificulta a parada. Beleza? E eu tô sem haki, acabei de ver, burrice. Ui, mas vamos. Cara, eu gostei muito dela. A gente arrancou aqui quase, nossa senhora, quase que eu morro. Meu Deus, a gente arrancou 500 mil de dano, mano. Arredonda aí. A gente arrancou 500 mil de damage, de 2 milhões. Foi bastante. Deu um damage interessante. Se eu tivesse batendo nele com o haki de observação desde o começo, já dava pra ver que a gente arrancou aí, arredondando, uns 500 mil de damage nele. É uma pena que ele não ficou parado. Agora vamos ver essa espada do nível 50. Vamos ver se ela vai se sair melhor. Se vai ser um damage maior. Como é que vai ser? Se a gente vai morrer primeiro, se a gente não vai morrer. Cara, é os testes que eu consigo fazer estando sozinho aqui no servidor. Mas eu acho que já dá pra vocês terem uma base. Beleza? Então, cadê ele? Aqui. Belezinha, então a gente ativa aqui o nosso escudo e manda o ataque. Ah, cara, você vai fugir de mim de novo, velho. Que chato. O problema de si é esse, o bicho só fica fugindo, mano. O bicho só fica fugindo. Mas vamos lá, até morrer. Deixa eu ver quanto de damage eu vou conseguir dar nele aqui, cara. Será que eu consigo arrancar 500? 500 mil também? Mais que a outra espada? Mano, é o que dá pra gente medir, né? Eu tô clicando o máximo que eu posso, fazendo aqui o possível. Cara, e a sorte também, dessa vez ele tá bem parado aqui, né? Calma lá, ó, clicando, já arrancamos 300, estamos indo pra casa dos 400, beleza, 400 mil, nossa, tô quase morto, manda aqui o ataque de novo, beleza, mais um ataque dele e eu morri, 478 mil de damage. Arrancou um life bem parecido, eu consegui visualizar um desempenho um pouco melhor da Cerulean Blossom, essa outra espada aqui. É interessante que ela tem o stun de congelamento. Então, combar ela com, sei lá, uma Rie que talvez congele, dê pra ter um bom desempenho. Enfim, as duas espadas são interessantes, mas diante do meu gosto, do meu ponto de vista, essa skill que dá esse congelamento é muito boa, é apelação. Então comenta o que você achou e não esquece, se inscreve no canal e deixa o like nesse vídeo, porque eu levei 50 dias pra fazer ele.